muito feliz de estar aqui, cara. Não te há muito tempo. Tendo muito tempo. Você tá magro, tá bonito, tá, tá cintilante. Dente que parece um mentex. <laughs> tá bonito. Graças a você. Graças ao seu o contrato que o senhor pro, pro, proporcionou. Muito obrigado. Você possibilitou. Cara, eu tô, não, eu tô magro. Eu fiz cirurgia bariátrica. Ah, você né? fez? A pior coisa que eu fiz na minha vida. Você arrependeu? Sim. Muito, muito, assim. A bariátrica acabou com a minha saúde. Eu sou anêmico hoje. Eu tenho que ficar... De olho na anemia o tempo todo, eu não consigo comer, não consigo. É, me deu uma depressão horrorosa, porque as taxas de vitaminas, seu corpo não absorve mais vitaminas como uma pessoa normal. Então as taxas vão lá para baixo, isso me deu uma puta de uma depressão. E, e, cara, tem que ficar vigilante o tempo todo, fazendo tratamento o tempo todo. Então, assim, emagreci por um lado, resolveu alguns problemas de saúde que eu tinha, que eu tava pré-diabético, eu tinha apneia do sono gravíssima, que eu tinha 50 paradas respiratórias por hora de sono, eu podia morrer a qualquer momento. Isso tudo resolveu. Mas, por outro lado, meu amigo... Então, eu sempre falo, se eu tivesse feito terapia antes, hum, eu não teria Deus. chegado ao peso que eu cheguei. Meu problema sempre foi compulsão. Eu nunca fui viciado em nada, mas eu sempre fui compulsivo. E a compulsão, se você não trata ela, ela você troca de compulsão. Claro. Então eu tive compulsão por compra uma época, aí eu ia quebrar. Aí eu troquei ah, da compra. da compra é a mais absurda. É a mais absurda. Impressionante, porque eu vi um... Desculpa te interromper, você estava contando uma história, eu vou te contar uma história minha, não tem não. nada a ver. Mas assim, chato, né? total. <laughs> Mas eu vi um documentário, que, um documentário sobre vícios e o vício de compra. Ele destruía a saúde financeira da pessoa, da família, dos amigos. Era tipo assim, ele destrói a vida de todo mundo ao redor. Assim. Sim, sim. Não, olha a minha pira. Eu entrava, eu ia no, naquele shopping, nesses shoppings caros daqui de São Paulo. Eu entrava numa loja dessa cara e eu comprava sem experimentar, porque na minha cabeça alguém estaria me vendo comprar. E falando assim, olha, aquele cara se deu bem na vida. Olha como ele cresceu. Olha como ele. Porque eu vi, um, eu lembro de assistir um documentário do Michael Jackson, que ele chegava na loja e falava assim: this, this. comprava, uh -huh. e, tipo, tinha gastado 8 milhões de dólares, uh -huh. assim, mas era o um Michael é. Jackson, é um Michael né? E eu era só o Gustavo Mendes. <laughs> e eu fazia essa merda. Então eu já, já cheguei a, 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 a torrar tipo, 200 pau no mês de, de cartão de crédito Ui, com bobagem, cara. assim, com isso, entendeu? E aí eu troquei da compra para bebida. Da bebida para remédio de dormir. De remédio de dormir, eu ia morrer. Aí eu fui para comida, e na comida engordei para caralho. E aí quando eu Emagrecia, eu sabia que poderia voltar a compulsão para qualquer coisa a qualquer momento. Tá. Então aí eu fui me tratar. E a comida era um conforto para ti? O que, que era? Cara, ela, resol... ela, ela, ela substituiu todas essas outras compulsões em algum momento? Todas, todas as compulsões, mas ela era. Eu comia porque tava triste, eu comia por. por comer, assim, comia e muito, e o tempo todo. Então eu não conseguia dormir, que eu tinha parado com o remédio para dormir, comia de madrugada. E eu sei cozinhar. Aliás, só, além de solteiro, eu sei cozinhar. <laughs> tá no perfil eu... do Tinder essa frase aí. <laughs> Exatamente. E aí, eu, eu, o que aconteceu? Eu ia pra cozinha fazer feijoada de madrugada. <laughs> Meu irmão, era, era, era punk. E quando eu emagreci, eu voltei pro álcool. Aí eu tava bebendo pra Depois cacete. Depois da, da cirurgia? Depois da cirurgia. Aí fui, mais beber assim, muito, tipo uma garrafa de uísque por dia. Eu só conseguia Caramba, dormir eu... bêbado. É. Aí eu me, me atentei, me liguei, falei, cara, não, porque eu não, eu não vou voltar a comer, não vou uhum. conseguir comer mais, então eu ah. vou só beber, eu vou morrer, não quero morrer. Eu não tenho medo da morte, eu tenho medo de viver mal. Mas a tua. Isso resolveu como? É terapia? Terapia, conversa. E canabidiol. É mesmo? Canabidiol, fiz tratamento do canabidiol, que é muito caro, porque no Brasil não pode comprar aqui, você tem que importar. É muito caro, mas salvou minha vida. Acabou com todos os ansiolíticos que eu tomava, antidepressivo, resolveu meu problema com álcool. Claro, e associado à terapia. O canabidiol foi a melhor coisa que me aconteceu. Hoje eu não faço mais uso. Hoje uhum. eu já, um, um, já recebi alta. Mas, mas faria. Indico muito assim. A tua a tua escolha pela escolha? Não sei se nem sempre Fazer a cirurgia. De, de redução do estômago lá, a bariátrica, não foi nem escolha, então, foi meio... Meu irmão fez primeiro, e não morreu, que eu tava, tava esperando, falei, vamos ver se der uma merda com ele, eu não vou fazer nada, é. ele fez, ficou bem tal, e eu tava todo cagado nessas, nessas doenças aí, da, da pré-diabetes e tal, e a apneia do sono tava me dando muito medo de morrer, porque eu poderia ter um mal súbito a qualquer momento, tava muito grave, muito sério. Então eu fiz, mas nunca foi pela estética, não. Eu acho até que eu emagrecendo me, me fudia um pouco. Porque eu, eu transava mais quando eu era gordo. Por Trans... quê? Não sei. Eu acho que as pessoas gostam mais dos gordinhos. Ah, cara. não tem a ver com libido, tem a ver com mais gente, Atraía mais gente. Ah, eu atraía mais gente. Eu atraía. E eu acho que depois que eu emagreci, eu fiquei até um pouco mais preguiçoso com o sexo, talvez. Uhum. E quando eu era. E, e, tanto que uma vez eu, um, um cara que eu achava lindo, maravilhoso, chegou para mim e falou sabia que eu tinha uma tesão em você gordo? Eu falei: cara, você vai falar isso para mim agora ah, que eu emagreci? Me, você não devia nem falar. Me come aí, cara. Não, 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 não me fala isso, cara. Não ah, quero é, nem saber é. disso. Porque na, naquela época. Enquanto eu batia com uma punheta pensando em tudo, não falou nada. Não. Agora vai falar agora? <laughs> ah, Janequine, não demorou. <laughs> não, demorou, pô. Jane. Jane, Caio. <risos> <risos> é.